Este novo ciclo tem três dimensões que se completam. A primeira é a presidência de Vossa Excelência. A governação dos povos tem sempre presente a marca dos governantes. A personalidade e o programa presidencial de Vossa Excelência representam essa marca. Tenho presente as propostas de Vossa Excelência. Desejos de mudança, renovação geracional, revisão de métodos, equilíbrio financeiro, diversificação e crescimento económico, afirmação do Estado de Direito, combate à corrupção, projeção de futuro como potência regional no mundo. Tudo assinalado por uma personalidade sensível ao que mudou e muda em torno de todos nós e que conhece bem Portugal e os portugueses, que sabe onde, quando e como pode fazer pontes de mútuo benefício. A segunda dimensão deste novo ciclo respeita ao Estado e relaciona o Estado angolano com o Estado português. Ultrapassadas recriminações, suspeições, incompreensões, umas muito antigas, outras mais recentes, assumida Angola como Estado com manifesta e crescente relevância em todas as latitudes e longitudes, mais fácil é encontrar caminhos que se completem e estreitem com um Portugal, ele próprio mais internacional, nas Nações Unidas, na Organização Internacional para as Migrações, no Eurogrupo, também como plataforma entre culturas mantiveram e civilizações. Mantiveram encontro em privado e neste momento prestam declarações à imprensa. Digo bem, são as dimensões deste novo ciclo, que é a dimensão dos povos. Comum. Os políticos servem os Estados para servirem os povos. Dos nossos trilhos. Por isso é bom, ainda assim, que os acordos a celebrar amanhã na educação, na saúde, na cultura, na justiça, na economia, nas finanças, sirvam necessidades concretas dos povos. Pela surpresa e sobre a presença francesa em África, se Portugal nunca pensou em reparar este período negro que marcou a relação entre Angola e os povos angolanos. Por isso é bom que os acordos a celebrar amanhã na educação, na saúde, na cultura, na justiça, na economia, nas finanças, sirvam necessidades concretas dos povos. Por isso é bom que o empenho na construção de atrativo ambiente empresarial e na diversificação. Presidente Marcelo Rebelo de Sousa, reforcem as legítimas expectativas do povo. Quem, digamos, no princípio hesitou em respeitar o acordo, foi o mesmo que acabou por fim. Da vontade das autoridades dos dois países. Votam todos os dias. Ao viajarem, de saber então, ao fixar, política interna, ao trabalhar, ao investirem, ao criarem riqueza, a preparar-se uma crise, alegrias e tristezas. Dia até há pouco tempo entre os dois países, pergunto-lhe, Sr. Presidente, se isto é, ao sentirem na mesma língua outra escrita e na mesma língua de atravessando e a história possível, política e do si, sob a presença
preconceito. Os povos africanos foram vítimas do passado. E de Angola, muito mais. Realizou esta manhã ao agraciar-me com a Primeira-Dama de Angola. Portanto, mais uma vez, muito obrigado, Presidente Pancelo. Dos dois chefes de Estado, numa altura em que há direito a perguntas e começa um argumento. Muito obrigado, Excelências, Srs. Presidentes da República Portuguesa e de Angola, Pancelo. Com o grande colar da Ordem do Infante Dom Henrique. Um novo tempo para os dois Estados. Uma nova esperança para os dois povos. Hoje, que o sol apareceu e a chuva passou, exatamente no momento da chegada de Vossa Excelência, eu lhe digo, seja bem-vindo a Portugal, Senhor Presidente. A esta sua terra também, e que a visita que inicia neste momento significa que uns e outros não iremos desperdiçar essa oportunidade única. Nós estamos em visita de Estado a Portugal desde as primeiras horas da manhã de hoje. País que nos recebeu de braços abertos. Viemos falar do presente e do futuro, das relações de amizade e de cooperação entre os nossos dois países, entre os nossos dois povos, entre Angola e Portugal. Viemos corrigir algo que nos parece anormal, o facto de termos deixado passar um período bastante longo sem que tivesse havido a troca de visitas de chefes de Estado de um país para o outro. Os amigos querem-se juntos, os amigos devem-se visitar mutuamente. A última vez que um chefe de Estado angolano visitou Portugal foi há cerca de 9 anos atrás. E isso denota que alguma coisa terá falhado nesta busca permanente de alimentar uma amizade entre dois países. Recebemos o primeiro-ministro português em Luanda há exatamente 2 meses. Uma visita que, embora curta, a nosso ver, e pensamos que, do ponto de vista dos portugueses também, foi uma visita bastante oportuna, bastante frutuosa, que teve resultados palpáveis com a assinatura de alguns importantes instrumentos de cooperação entre os nossos dois países. Amanhã, no Porto, teremos a oportunidade de dar continuidade a este trabalho, de vermos a nível dos dois chefes do governo a continuidade desta cooperação económica que queremos profunda entre Angola e Portugal. Nessa cooperação queremos ver destacado sobretudo o papel dos empresários, dos homens de negócios portugueses a investir em Angola e o contrário também é verdadeiro, dos homens de negócios angolanos a investir em Portugal. Vamos amanhã assinar cerca de 12 instrumentos de cooperação, apenas 12, porque não pretendemos esgotá-los enquanto o presidente Marcelo Rebelo de Sousa não visitar Luanda. Portanto, estamos a dar a oportunidade ao Presidente Marcelo de, durante a sua visita a Angola no próximo ano, em data que as nossas diplomacias vão acordar, podermos também assinar alguns instrumentos de cooperação que venham consolidar os nossos laços de amizade e cooperação económica. Angola está a viver uma nova fase,
com importantes reformas que vêm sendo feitas em diversos domínios e com o interesse de diversificar a sua economia. E ao falar da diversificação da economia, não podemos de forma nenhuma deixar de contar com a intervenção de Portugal, dos empresários portugueses, que gostaríamos de vê-los em força em Angola, investindo nos mais diferentes domínios da nossa economia, e não apenas naquela que constitui hoje a principal fonte de receitas de Angola, aquela que mais contribui para o produto interno bruto, que é o petróleo. Gostaríamos de esquecer que o petróleo existe e passar a viver de outras formas de economia. E para isso, Angola tem grande potencial em outras áreas. Potencial esse que está adormecido, e para levantá-lo do estado de letargia em que se encontra, contamos sinceramente com o contributo dos homens de negócio portugueses. Muito obrigado mais uma vez, Presidente Marcelo Rebelo de Sousa, pelo convite que me endereçou e me deu a oportunidade de estar aqui hoje em Portugal a fazer essa visita de Estado. Obrigado igualmente pela surpresa que me realizou esta manhã ao agraciar-me com a medalha Infante Dom Henrique a mim e a medalha correspondente à Primeira-Dama de Angola. Portanto, mais uma vez, muito obrigado, Presidente Marcelo. Dos dois chefes de Estado, numa altura em que há direito a perguntas e começa um órgão. Muito boa tarde, Excelências, Senhores Presidentes da República Portuguesa e de Angola. Amílcar Xavier, jornalista da TVZIM, canal de televisão com 10 anos de existência. A minha questão está relacionada com a história. Senhor Presidente da República Portuguesa, há um grande debate público hoje nas antigas sociedades, potências coloniais europeias no continente africano em relação ao reparo quanto à colonização que os povos africanos foram vítima. Angola foi vítima dessa colonização, primeiro a colonização e depois a escravatura. Houve uma hemorragia demográfica em Angola e noutras latitudes do continente africano, como sublinhou em 1976 António Cristina, o primeiro presidente de Angola. E eu queria perguntar ao Sr. Presidente da República Portuguesa se a semelhança do que está a acontecer na Alemanha, na França, com o Presidente Macron, que amanhã vai receber um dossiê sobre a presença francesa em África, se Portugal nunca pensou em reparar este período negro que marcou a relação entre Angola, os povos angolanos e o Estado português. Muito obrigado. Ora bom, é conhecida a minha profissão. Eu tenho dito que a história política e económica e social portuguesa é feita de virtudes e de defeitos, como as histórias de todas as nações, de todos os povos. E nós assumimos umas e outros, plenamente, sem complexo. E, portanto, do mesmo modo que assumimos o papel que tivemos, um pequeno país com poucos habitantes, lançando-se ao mundo, atravessando oceanos, correndo riscos, dispersando-se por vários pontos do mundo onde existem comunidades poderosas portuguesas e mantendo esta feição de plataforma entre culturas, civilizações, continentes e oceanos, que explica ainda hoje as posições-chave de portugueses em várias organizações internacionais, também reconheço e reconhecemos todos aquilo que houve de, olhando retrospectivamente, de menos positivo ou errado na nossa história, ou de injusto para outros na nossa história. Perseguições religiosas, perseguições sociais, escravatura, outras formas de dominação ou de exploração. E assumindo plena responsabilidade por isso. Já o assumi várias vezes, não ficando apenas no mais fácil que é
pedir desculpa sem assumir responsabilidade. É muito mais importante assumir a responsabilidade plena por aquilo que de menos bom houve na nossa história. Eu assumo, e assumo como cidadão, e assumo como Presidente da República Portuguesa, sem complexos, como assumo muito de bom que fizemos ao longo da nossa história. Boa tarde, o meu nome é Alexandra Monteiro, sou jornalista da TVI. Bem-vindo a Portugal, Sr. Presidente João Lourenço. A minha pergunta é a seguinte, pergunto-lhe, agora que está resolvido o irritante que existia até há pouco tempo entre os dois países, pergunto-lhe, Sr. Presidente, se não estará como Presidente de Angola com um novo irritante em mãos. Isto depois de termos ouvido ontem as declarações do ex-presidente José Eduardo dos Santos, que aproveitou para responder a declarações suas à comunicação social portuguesa, a declarações do Presidente João Lourenço, recentes à comunicação social portuguesa, em que declarou José Eduardo dos Santos a existência de 15 mil milhões de dólares que estarão, alegadamente, nos cofres do Estado angolano. Pergunto-lhe então se não estará a preparar-se uma crise profunda em Angola, uma crise política profunda em Angola, como disse também a empresária Isabel dos Santos. Muito obrigada. Sim, muito obrigado. Bom, com relação a aquilo a que os portugueses convencionaram chamar de irritante, uma expressão que entrou recentemente no léxico político português, eu não gostaria de utilizar essa expressão. Portanto, nunca existiu nenhum irritante nas nossas relações, pelo menos durante a vigência da minha presidência, embora curta. O que se passou, e é preciso que chamemos as coisas pelos seus nomes reais, é que, da parte de Portugal, havia o incumprimento de um acordo que existia. E o que Angola fez foi apenas recordar a um país amigo, a um país com quem temos boas relações e pretendemos continuar a ter, daí a razão da minha presença aqui, nos recordamos da necessidade de a outra parte signatária desse mesmo acordo respeitar o acordo. Portanto, só havia duas saídas: ou denunciar o acordo, dizer que já não estava interessado em mantê-lo, ou cumpri-lo. Foi isso que aconteceu. Angola só exigiu que se fizesse isso, a tal ponto que, logo que isto aconteceu, infelizmente, quem, digamos, no princípio hesitou em respeitar o acordo, foi o mesmo quem acabou por finalmente respeitá-lo. Portanto, estou-me a referir à justiça. Foi a justiça quem inicialmente hesitou em respeitar o acordo, mas acabou por ser, felizmente, não um outro órgão de poder em Portugal, mas exatamente o mesmo órgão, portanto, a justiça, quem acabou por reconhecer que Angola tinha razão. Portanto, a partir daí, aquilo que vocês chamam de irritante, de facto, desapareceu em definitivo. Não ficam rancores, antes pelo contrário, tanto que é passado é passado. Eu acabei de dizer aqui que desloco-me a Portugal a pensar no presente e no futuro das nossas relações, presente e futuro que pode ser muito risonho, dependente apenas da nossa vontade, da vontade das autoridades dos dois países e da vontade dos povos também dos dois países. A vontade dos povos dos dois países, essa é imutável, é única. Os dois povos sempre se quiseram bem e os povos não mudam. A classe política é que às vezes muda, porque há eleições e, havendo eleições, não são sempre os mesmos no poder. Mas
a classe política tem a obrigação de saber interpretar corretamente a vontade dos povos. E eu repito, a vontade do povo angolano e a vontade do povo português sempre foram pelo estreitamento da amizade, das relações de amizade e de cooperação entre os nossos dois países. Quanto à segunda parte da sua questão, eu reservo o meu direito de não comentar questões de política interna enquanto durar a minha visita aqui em Portugal. Muito obrigado. Boa tarde, meu nome é Santos Vilola, sou do Jornal de Angola. A minha questão é para o Sr. Presidente João Lourenço. Sr. Presidente, a comunidade angolana aqui em Portugal vive há dezenas de anos com sérios problemas de reconhecimento de documentos. Há pessoas aqui a viverem há cerca de 20 anos e não têm os papéis em dia. Eu gostaria de saber do Sr. Presidente o que é que pensa fazer junto do governo português para resolver esse problema, uma vez que, comparativamente a Cabo Verde, por exemplo, é uma comunidade que tem melhor aceitação aqui, os angolanos, volta e meia, vivem com essas dificuldades. Muito obrigado. Bom, eu só tenho a dizer que a pergunta é para mim, em princípio, não é? Portanto, só tenho a dizer que tomei nota da preocupação e com certeza que não ao nível do Presidente Marcelo Rebelo de Sousa, que é o chefe de Estado, mas a nível do chefe de governo, com quem estarei, quer hoje o fim do dia, quer amanhã todo o dia na cidade do Porto, vou colocar essa questão. Eu acrescentaria que também Portugal e o Presidente da República Portuguesa partilham a mesma preocupação do Sr. Presidente João Lourenço. Isso explica porque é que a legislação foi sendo alterada, alguma dela recentemente, no sentido de tornar mais fácil o processo, digamos, de legalização ou de formalização documental relativamente a quantos vivem em Portugal já há mais ou menos tempo. E isso está permanentemente a ser acompanhado pelas autoridades dos dois países, não apenas na questão dos vistos, mas na questão da legalização em termos de residência e de possibilidade de exercício de atividade de trabalho. Tem havido um esforço para corresponder progressivamente, mudando a lei, a essas solicitações. Admito que esse esforço tem de ser acompanhado também permanentemente no plano da aplicação administrativa da legislação, entretanto aprovada. Boa tarde. Sérgio Vicente, da RTP. Uma questão para o Presidente Marcelo Rebelo de Sousa, com a esperança de que possa também obter uma resposta do Presidente João Lourenço. Está em vigor em Angola um regime de repatriamento de capitais, até agora voluntário. A partir de janeiro, os bens incongruentes, este regime passa a ser coercivo. Que consequências e que colaboração é que o Estado português e a economia portuguesa podem dar neste sistema, neste regime angolano, e até que ponto, Presidente João Lourenço, é que não estamos a brincar com o fogo? É melhor ser o Presidente a começar agora, como é que depois quer que eu comece. Sim. Então comece, Joel. Bom, o que há a dizer é muito simples. Trata-se de uma decisão soberana do Estado angolano e, portanto, Portugal não vai pronunciar-se sobre questões internas do Estado angolano, mas na medida em que possa haver repercussões no relacionamento entre as duas economias, entre os dois povos, entre os dois Estados, essa questão naturalmente não deixará de ser ponderada e acompanhada atentamente, quer da ótica da aplicação do direito angolano internamente, quer da ótica da sua repercussão nas relações com Portugal. Bom, se estaremos a brincar com fogo, se estamos a brincar com fogo, temos
noção das consequências desta brincadeira. O fogo queima, como sabemos todos nós. O importante é mantê-lo sob controle, não deixar que ele se alastre e acabe por se transformar num grande incêndio com as proporções do que, infelizmente, neste momento aconteceu na Califórnia, nos Estados Unidos da América. Quando nos propusemos a combater a corrupção em Angola, tínhamos noção de que precisávamos de ter muita coragem. Sabíamos que estávamos a mexer no ninho do marimbondo. Para quem não sabe o que é marimbondo, marimbondo é, numa das nossas línguas nacionais, a designação de uma determinada espécie de vespa. Portanto, não é propriamente uma abelha, mas é uma vespa, e até se costuma dizer que a picada da vespa é mais dolorosa que a picada da abelha. Portanto, imagine. Nós tínhamos noção de que estávamos a mexer no ninho do marimbondo e que podíamos ser picados. E já começamos a sentir as picadelas. Mas isso não nos vai matar. Não é por isso que vamos recuar. É preciso destruir esse ninho do marimbondo. Quantos marimbondos existem nesse ninho? Devo dizer que não são muitos. Angola tem 28 milhões de habitantes. Não há 28 milhões de corruptos. Portanto, o número é bastante reduzido. E é uma expressão em Angola, na nossa política angolana, que diz que somos milhões e contra milhões ninguém combate. Essa expressão continua viva, não morreu. Portanto, que ninguém pense que, por muitos recursos que tenha, de todo tipo, consegue enfrentar os milhões que somos. Portanto, não temos medo de brincar com fogo, vamos continuar a brincar com ele, com a noção de que vamos mantê-lo sempre sob controle. Terminar sem o saudar pessoalmente pela sua coragem e determinação em afirmar em Angola um Estado democrático de direito. Como Presidente da República de Angola, desejamos-lhe as maiores felicidades. Num dos seus poemas, Luandino Vieira questiona: a pergunta no ar, no mar, na boca de todos nós, Luanda, onde está? A esta pergunta respondo: Luanda está nos nossos corações. Angola está nos nossos corações. Muito obrigado. Esta é a mensagem de Eduardo Ferro Rodrigues, o presidente do Parlamento Português, a dizer que Angola está no coração dos portugueses, também saudando o presidente angolano pela coragem e determinação no que toca à afirmação de Angola como Estado democrático e de direito. Agora vamos ouvir as declarações, o discurso do Presidente da República nesta sessão solene de boas-vindas. Sua Excelência Marcelo Rebelo de Sousa, Presidente da República Portuguesa, Excelentíssimo Senhor
Ferro Rodrigues, Presidente da Assembleia da República Portuguesa, Excelentíssimo Senhor António Costa, Primeiro-Ministro da República Portuguesa, Excelentíssimos Senhores Deputados, Excelentíssimos Senhores Representantes do Corpo Diplomático Acreditado em Portugal, Ilustres Convidados, Minhas Senhoras, Meus Senhores. Constitui para mim motivo de grande honra dirigir-me aos dignos representantes do povo português nesta minha primeira visita a Portugal na qualidade de Presidente da República de Angola. Agradeço por isso o convite de Vossa Excelência e peço que aceitem uma especial saudação do povo angolano a todos os presentes e, por vosso intermédio, ao povo português. Gostaria de salientar o quanto os laços que ligam os nossos dois povos e países se têm vindo a reforçar na base do respeito pela soberania e independência de cada um, no interesse de uma cooperação mutuamente vantajosa. Com um passado histórico de convívio fraterno, os nossos povos estão naturalmente destinados a partilhar um futuro comum de solidariedade e entreajuda, facilitado pelo idioma e a defesa de valores comuns. Senhores deputados, minhas senhoras, meus senhores, estando Angola a viver há 16 anos consecutivos uma situação de paz efetiva, duradoura e irreversível, num ambiente de perfeita reconciliação nacional, tendo-se dado início ao processo de reconstrução das suas principais infraestruturas, é chegado o momento de encarar novos desafios com vista a garantir o aprofundamento da democracia e o desenvolvimento económico e social do país. Para além do desafio da implementação pela primeira vez do poder autárquico em Angola, estando o pacote legislativo em fase de consultas e discussão na Assembleia Nacional e a previsão da realização de suas primeiras eleições em 2020, o Executivo que presido elegeu duas principais frentes de batalha que, uma vez vencidas, garantirão o êxito do nosso programa de governação e, consequentemente, trarão o progresso e bem-estar dos cidadãos angolanos num quadro de maior respeito aos direitos e liberdades fundamentais consagrados na Constituição e na lei. Refiro-me à necessidade da moralização da nossa sociedade no geral, com relação à qual há um conjunto de ações a realizar ao longo do tempo, mas sobretudo refiro-me neste quadro à necessidade de combate à corrupção e à impunidade, com o envolvimento do poder legislativo e do judicial, mas também de toda a sociedade civil que se revê nele como parte ativa no combate a este cancro que corrói os alicerces de qualquer sociedade. Não sendo possível nem relevante detalhar aqui o que de concreto se está a fazer, devo apenas garantir que estamos a construir uma nova Angola de transparência, de concorrência leal nos negócios, com um ambiente de negócios cada vez mais amigo do investimento. A este combate, que se verifica da base ao topo, acresce-se a tomada de medidas que pretendem repor a autoridade das instituições do Estado, tornando o nosso país mais seguro e mais atrativo para o turismo e o investimento privado. A segunda frente de combate é a diversificação da nossa economia, com vista a desenvolver todos os setores da economia não petrolífera, reduzir as importações de bens essenciais, aumentar a oferta de bens produzidos no país, aumentar o volume de exportações e da arrecadação de divisas, aumentar a oferta de emprego e que tem como principal ator, como principal agente, o investidor privado, nacional ou estrangeiro. Estes são apenas alguns aspectos da nossa intenção de fazer Angola ascender a um lugar cimeiro em África no que respeita à transparência, à resolução dos problemas básicos da população e ao nível do progresso e bem-estar dos seus cidadãos.
graças a um conjunto de corajosas medidas macroeconómicas adotadas, prevê-se uma ligeira recuperação do crescimento económico para 2019, com o setor não petrolífero a exibir taxas de crescimento mais animadoras. Com vista a apoiar este esforço de recuperação, o Governo está a negociar um programa de financiamento ampliado com o Fundo Monetário Internacional, o que vai garantir maior confiança dos mercados na economia angolana. Senhores deputados, minhas senhoras, meus senhores, Portugal representa para nós um parceiro importante, com quem mantemos uma relação sólida e duradoura, que, como em qualquer outra relação, necessita de ser permanentemente alimentada e reiterada com gestos e atitudes de ambas as partes envolvidas. Nosso compromisso é o de manter nossa relação à altura dos profundos laços de amizade entre os nossos povos. Angola está aberta a uma maior presença de empresários e homens de negócios portugueses na nossa economia, para que possamos edificar na prática uma base de cooperação mutuamente vantajosa para os nossos povos e países. Gostaríamos, no entanto, que as nossas relações não se reduzissem à mera partilha de interesses económicos e empresariais, mas que se alargassem e reforçassem ao nível das consultas políticas, diplomáticas e parlamentares permanentes e a trocas de informação e experiências nos domínios da educação, da ciência, das tecnologias, da cultura e do desporto. Só deste modo será possível o reforço do conhecimento mútuo em todas as vertentes, base sobre a qual devem assentar as relações de dois povos que se estimam, respeitam e partilham vivências comuns. É para nós gratificante constatar que as posições dos nossos países nos aerópagos internacionais convergem sempre na defesa da paz e da democracia e na condenação do racismo, da xenofobia ou qualquer outro tipo de discriminação do ser humano. A persistência de conflitos em várias regiões do planeta, a ingerência externa nos assuntos internos de outros Estados e a adoção em muitos países de formas de governo autoritárias e extremistas que julgávamos ultrapassadas, obriga-nos a manter posições claras sobre a defesa dos direitos inalienáveis dos cidadãos. Vamos unir os nossos esforços na salvaguarda da vida no nosso planeta, ameaçada por rápidas e crescentes alterações climáticas, e no combate contra o crime organizado e transfronteiriço, o terrorismo, a imigração ilegal, o tráfico de seres humanos e de drogas e outras práticas condenáveis. Defendemos a resolução pacífica dos conflitos entre Estados, o multilateralismo nas relações internacionais, o fim do conflito no Iêmen e na Síria, que causaram uma das maiores catástrofes humanitárias de todos os tempos. No Médio Oriente, com relação a um dos mais velhos conflitos que o mundo conhece, o israelo-palestiniano, defendemos o direito do povo palestino criar seu próprio Estado, convivendo em paz e harmoniosamente com o Estado de Israel. Esta é a posição clara contida nas resoluções do Conselho de Segurança das Nações Unidas, refletindo a vontade da esmagadora maioria dos seus membros e também da vontade dos povos israelita e palestino, que tudo quanto querem é a paz e a concórdia. Saudamos efusivamente os esforços desenvolvidos pelas duas Coreias, pelos Estados Unidos da América e pela China, pela redução da tensão e o fim definitivo do conflito na Península Coreana, pela sua desnuclearização e possível unificação. É, no entanto, com alguma apreensão que o mundo vem constatando o surgimento de preocupantes sinais que apontam para o possível retorno à Guerra Fria, caso as duas principais superpotências não primarem pela contenção e o bom senso na forma como abordam as questões de ordem estratégica
onde nem sempre convergem os interesses que cada um defende. Finalmente, é importante não descurar as relações que mantemos no âmbito da comunidade dos países de língua portuguesa, vulgo CPLP, fundada na língua, na cultura e numa história comum, com raízes em África, nas Américas, na Ásia e na Europa. Essa singularidade confere à CPLP um caráter único e original, que devia ser mais valorizado e explorado pelos governos e cidadãos dos nossos países, pois é na diversidade e na troca de culturas e tradições diversas que a humanidade se enriquece e pode prosperar. Partirei do Portugal com a convicção de que esta minha visita em muito poderá contribuir para redinamizar a nossa parceria estratégica e privilegiada, na certeza que podemos ter pela frente um futuro comum, promissor e bastante radioso. Muito obrigado. O discurso do presidente João Lourenço nesta sessão solene na Assembleia da República Portuguesa, aqui em sua honra, nesta visita de Estado ao país irmão. O presidente João Lourenço, portanto, acabou de dizer que a cooperação entre Portugal e Angola tem de ser mutuamente vantajosa. Esta é a grande questão e que é chegado o momento de garantir novos desafios nesta cooperação e em termos internos. Um dos grandes desafios que o governo angolano tem é o das autarquias que o país se propõe a realizar em 2020. Vamos ouvir o presidente da Assembleia da República Portuguesa. Daqui a bocadinho então vamos ouvir as palavras. Dentro de alguns minutos, os hinos. Vamos ouvir o Angola Avante. Assim, portanto, o hino Angola Avante, o hino da República de Angola, a soar na Assembleia da República Portuguesa, numa sessão em honra da visita do presidente angolano João Lourenço a Portugal. Vamos assim encerrar este especial informação, vamos ter mais dados no Telejornal. Muito boa tarde.